Seja muito bem-vindo. Eu sou ele, tá começando mais um Te Levo. E no Te Levo de hoje, vamos começar o quadro Te Respondo. Já faço esse quadro lá no Instagram, todo dia na caixinha de perguntas. E durante a semana eu vou estar selecionando uma pergunta aí pra estar respondendo em vídeo. O tema de hoje é como morar no Japão. Juntamente com essa pergunta, geralmente vem uma outra anexada, só descendente pode morar no Japão? Bom, nesse vídeo eu vou te mostrar, né, que, né, pessoas que não têm descendência nenhuma, não têm parentesco nenhum com a nacionalidade japonesa, pode também estar vindo morar no Japão. Bom, vou estar mostrando aí na tela do computador, diretamente do site oficial, né, do Consulado Geral do Japão em São Paulo, né, os tipos de vistos que você pode estar aplicando para estar vindo ao Japão. Bom, pessoal, vou estar mostrando aqui para vocês o site do Consulado Geral do Japão em São Paulo, mas lembrando que cada estado tem um consulado sob jurisdição, né? Então, por exemplo, o consulado de São Paulo, ele tem a jurisdição do estado de São Paulo, Mato Grosso do Sul e região do Triângulo Mineiro. Então, se você é de outro estado, você tem que saber qual que é o consulado que o seu estado está sob jurisdição. Então, eu vou estar aqui mostrando hoje do estado de São Paulo. Então, aqui tem na parte de vistos, logo aqui embaixo, a gente pode estar vendo o tipo de vistos que são emitidos pelo consulado. Então aqui, esses vistos de curta permanência, então ele não serve para você morar, né? Você tem um tempo, né, para você estar usufruindo desse visto. Então, que são vistos, né, para turismo, né, visita a parente, negócio, participação em determinados eventos, né. Aí temos o visto de trânsito, né, só que é como passagem, né, e temos esses vistos específicos, né, desse número 6 até o número 19, né, são vistos específicos. Esses vistos realmente são para descendentes, né, que tem algum tipo de parentesco, né, cônjuge de japonês, filho de japonês, cônjuge de filho de japonês, neto de japonês, cônjuge de neto japonês, filho, né, menor de idade, que é dependente, cônjuge de residente permanente, né, tem pessoal que tem visto permanente aqui no Japão, né, então seu cônjuge, e temos a parte do Yonsei, né, que é até esse item 19, né, esses aqui são vistos para descendente. Agora temos o 20, né, opção 20 e 21 aí na tela, que são para atividades culturais, né, treinamento, né, estudante. Então essa parte aqui é pessoal que vem de intercâmbio, né, vem fazer algum tipo de atividade aqui no país, né. E temos esse 22 aqui, que é visto de trabalho, né. Esse visto de trabalho muita gente confunde, né, com esse tipo, com esse visto específico, né, porque muitos descendentes, os descendentes geralmente vêm para o Japão para trabalhar, né? Aí a pessoa fala que tem visto de trabalho, mas na verdade ela não é visto de trabalho. Se ela é descendente, né, ela pegou esse visto aqui, né? É mais comum ter pego esse visto, né? E esse visto de trabalho, ele é para essas determinadas áreas, né? Professor, artista, atividade religiosa, jornalista. Então todas essas áreas aqui, ela requer, né, um conhecimento, né? Então, a maioria, né, geralmente vem por esse visto específico, porque não requer qualificação nenhuma, né? Já esse visto de trabalho, você tem que ter um tipo de qualificação, né? Você tem que se encaixar nesses tipos de qualificações aqui, né? Então, por isso que a maioria das pessoas que vem a trabalho, né, fala que tem visto de trabalho no Japão, na verdade não é visto de trabalho, é esse visto específico porque tem um parentesco. Pessoas que não são descendentes, né, que realmente vêm por visto de trabalho, né, que tem alguma empresa ou organização, né, que são responsáveis por eles, né. Então, desses 6 tipos de vistos, né, apenas 4, né, é para você de fato morar no Japão, né? Mas desses 4, apenas 1, que é esse visto específico aqui, que é porque você precisa ter descendência, né? Esses outros aqui, né, visto comum, visto de trabalho, visto específico, isso aqui eu não falei, né? Esse visto específico aqui é para atividade qualificada. Essas atividades qualificadas, elas foram, acho que 2019, né? Em 2019, surgiu aqui, ó, abril de 2019, né, o Japão estabeleceu
um novo status de residência, então, que é esses de serviços de mão de obra qualificada, né? Então, assim, existem 14 ocupações, né? 14 tipos de ocupações diárias que você pode estar pode estar trabalhando aí, né? E conseguir esse visto. Logicamente que para cada tipo de visto tem o seu requisito e limitações, né? Então, assim, você tem que estar vendo qual tipo de visto que você vai estar aplicando, né? E suas limitações aí, né? Por exemplo, esse tipo de visto aqui, ele permite você ficar, né? Ele pode ser renovado por esse período, 1 ano, 6 meses, 4 meses, é no total de 5 anos. Então, você pode estar morando no Japão durante 5 anos, né? E você tem que ter qualificações japonês e tal, né? Então, assim, muita gente, né, fala assim, ah, só descendente pode vir pro Japão, porque geralmente descendente não precisa ter qualificação nenhuma. Ele já nasceu descendente, ele já consegue vir, né? Se encaixando aqui, tem isso aqui, é a relação dos documentos, né? Então, se você clicar aqui, você vai ver essa relação de documentos aqui que você precisa ter, né? Pra tá vindo. Mas, no geral, não precisa ter qualificação nenhuma. O único descendente que ainda tem um pouco de dificuldade pra tá vindo é o Yonsei, né? Que o Yonsei, ele agora, ele tem alguns requisitos, né? Dificilmente ele consegue vir com cônjuge, né? Não consegue trazer cônjuge. Você precisa fazer uma prova, né, de qualificação, né, de japonês, compreensão cultural. Então, assim, é o único que ainda enfrenta um pouco de dificuldade para tá vindo, mas consegue, né? Não é impossível tá vindo aí. É do demais, né? Ter estudante aqui, independente de atividade cultural, você consegue tá vindo para o Japão, né? E tá estudando, tá fazendo as coisas, né? Mais comum o pessoal é não descendente, ele vem como intercambista, né? Tem várias escolas aí que fazem esse tipo de intercâmbio para você estar vindo estudar japonês, né? Em uma escola japonesa. E aí o pessoal vem, né? Adquire conhecimento na língua e procura serviços em determinadas empresas. E essas empresas patrocinam, né, os vistos dessas estudantes aí, né? E aí ele consegue um visto de trabalho, né? Ele consegue ter essa transição de visto aí. Então, é uma forma comum que o pessoal vem, né? Mas como a gente viu aqui no Brasil, se você já conseguiu uma empresa, né, transferência, por exemplo, se sua empresa é uma multinacional, tem base no Brasil e tem aqui no Japão, né, e ela te transferir, você consegue um visto de trabalho ou por alguma empresa que queira o seu serviço, acha interessante estar te contratando porque você tem uma qualificação boa, né, que agrega valor para ela, né, você consegue um visto de trabalho, né? Então, assim, existem várias formas de você estar vindo para o Japão sem ser descendente, né? Então tem que procurar aí nos canais, lembrando assim, né? Deixa bem claro que eu não sou, né? Não trabalho para consulado nenhum, imigração nem nada, né? Não tenho vínculo nenhum com nenhuma instituição, né? Isso é um vídeo apenas informativo, né? O pessoal que fala que só descendente pode vir para o Japão. E não é bem assim, né? Descendente não precisa de qualificação para vir para o Japão. Essa é a real, né? Não é que é só descendente vir para o Japão. Descendente não precisa de qualificação nenhuma. Então, assim, as outras áreas você consegue vir, né? Sem ser descendente você consegue vir. O único requisito é algum tipo de qualificação, né? Ou algum seu trabalho, né? Você tem, por exemplo, seja de interesse do país também, né? E nisso não tem requisito nenhum para você ser descendente. Basta ter conhecimento, né? E é isso. E esse foi o primeiro Te Respondo. Comenta aí se você tem interesse em morar no Japão. E até a próxima. Fui!